Eu quero aqui, nesse momento, suspender a reunião para que possamos aguardar. Para que possamos aguardar pelos convidados. Está suspensa a reunião. A sua subscrição. Esta reunião se destina a debater o Plano Diretor de Desenvolvimento Integrado, PDDI, da Região Metropolitana do Vale do Aço e a receber e discutir e votar proposições da comissão. Passa-se. A terceira fase da ordem do dia, que é, compreende o recebimento, a discussão e a votação de proposição da comissão. Não temos quórum. A presidência convida a tomar assento à mesa os seguintes convidados. A senhora Luana Azevedo Tempone Godinho, diretora de monitoramento e avaliação da Secretaria de Estado de Transportes e Obras Públicas, representando o senhor Marco Aurélio de Barcel Barcelo Silva, Secretário de Estado de Transportes e Obras Públicas. Secretário em Exercício da Secretaria de Estado de Cidades e de Integração Regional. Convido o senhor Everaldo Siriaco da Silva, secretário municipal de governo de Santana do Paraíso, representando a senhora Luzia Teixeira de Melo, prefeita municipal de Santana do Paraíso. Convido o senhor Carlos Eduardo Ferreira, coordenador do eixo econômico do PDDI da região metropolitana do Vale do Aço. Convido também o senhor João Costa Aguiar Filho, representando o consórcio da região metropolitana do Vale do Aço. A presidência registra a presença do deputado Marquinhos Lemos. quero aqui convidar também o prefeito de Paba para tomar assento à mesa, o Geraldo Reis, representando os prefeitos do polo da região metropolitana. Na qualidade de autora do requerimento que deu origem à audiência, eu passo a tecer as minhas considerações. É, a região metropolitana do Vale do Aço ela, ela foi constituída por uma lei complementar, número 51, de 98, e ela só foi efetivada como região metropolitana em 2006. E ela é composta por 28 municípios, né? o, Nós temos aí quatro municípios que pertencem ao polo da região metropolitana, que é Ipatinga, Coronel Fabriciano, Timóteo e Santana do Paraíso, e temos mais 24 municípios que compõem o colar da região metropolitana do Vale do Aço e a região metropolitana é uma região estratégica, economicamente, para o nosso estado de Minas Gerais, nós sabemos disso. Nós temos um PIB, que é um PIB é, volumoso, por nós termos é, grandes empresas na região, como a Uzi Minas, a Cenibra, a empresa Perão, Usiminas Mecânica... E tem outras empresas que são empresas âncoras, que compõem ali né, aquela região, tornando-a forte economicamente. Conseguimos avanços em alguns avanços nessa região, até pela constituição do arranjo produtivo local, para que essas empresas pudessem é, tornar mais competitivas, embora nós tenhamos algumas dificuldades e limitações no campo da logística, para que essas empresas também possam escoar os seus produtos. O PDDI ele é mais um instrumento e um passo para que nós tenhamos é, é, esse, esse plano como um plano é, de desenvolvimento dessa região e esse plano ele foi constituído por várias mãos não foi apenas uma mão eu quero aqui agradecer ao governo do estado né, e também os, os governadores anteriormente porque foi sensível a essa constituição desse plano né, e a, a também a, a instalação da agência metropolitana, que foi para nós também um avanço para essa região. E a agência ela tem um papel importante lá no nosso Vale do Aço de poder articular os entes e, e de poder também aprovar os projetos, por termos também uma região, é, além de estratégica, ela tem os problemas e, e esses problemas como todo município ele é conurbado nós temos aí Santana do Paraíso tá aí o representante Santana do Paraíso aí né que sabe bem o que, que eu estou falando porque é uma das cidades que mais cresceu no país mas é, não teve aí uma forma de planejada de conduzir a cidade e isso impacta também na gestão dos prefeitos né, na dificuldade também da, da locomoção dessas pessoas, porque a cidade, né, como ela está muito próxima, e, e as pessoas moram em Santana do Paraíso e, às vezes, trabalham em Ipatinga e estudam em Coronel Fabriciano. E, assim, essas pessoas elas têm dificuldade, além disso, o um transporte que é altamente caro, né, as passagens caras que as pessoas encontram. E além de outros serviços também né, que a cidade precisa de é, oferecer, mas que ela não tem esse cidadão que mora e contribui na, nos municípios. Né? Então, isso também dificulta na arrecadação desses municípios. Então, os prefeitos já vêm sofrendo com a situação né, de falta de repasses por parte do Estado, por parte do governo federal com poucos programas, e ainda as cidades sofrem mais ainda. E, e a região metropolitana, ela é uma região estratégica para o Vale do e ela é uma região estratégica para o estado de Minas Gerais, né? nós sabemos disso. E, e essa população desse polo, ela, ela está em torno de quase 500 mil habitantes, e, e, somando no colar, quase 800 mil habitantes. Isso, é, nós não podemos aí é, ser indiferentes com a realidade que nós temos enfrentado no Vale do Aço. Né? É, o plano, né, ele ele evidencia essa importância que tem né, nós temos aprovado aí, é, nesse âmbito, né, é, viabilizando a du duras penas, porque a Unileste que elaborou esse plano na época, eu estava, fiz a indicação é, da, da faculdade, de, porque sabia que tinha bons profissionais e que poderia elaborar esse plano, e só no final do ano passado é que foi apresentado esse plano. Né, porque é, a Agência Metropolitana teve algumas observações né, e a Unileste ela procurou né, dar o um máximo dela né, e foi a quarta apresentação né, de, de proposta a qual né, foi apresentado para a população, foi feita uma assembleia, foi apresentado também aos prefeitos é, e aqui está chegando para a Assembleia Legislativa e que daqui será transformado em lei para que possa ser aprovado na Assembleia Legislativa. Então, nós temos aqui na Assembleia uma, um papel importante também, uma missão de poder trazer esse plano, de poder discutir a exaustão. Eu sei que houve um acidente na vinda de Caeté. Né? Alguns depararam com esse acidente de uma carreta que envolveu sete carros, né? mas alguns. Convidados não puderam chegar ainda, mas nós estamos no aguardo que eles cheguem, que eles possam é, contribuir ainda mais com o debate. Mas se não, nós estaremos fazendo aqui esse primeiro debate e que, se for necessário, nós daremos continuidade nessa comissão, porque essa comissão também ela tem esse papel de poder discutir essa comissão a qual eu presido, de discutir né, os Temas que são afins às cidades e aos municípios. Então, nós temos aí um trabalho grande a fazer aqui na casa. Tá? E eu quero agradecer a, a presença dos convidados que aqui vieram. Nós passaremos agora, nesse momento, para os convidados, ouviremos os convidados e depois nós. Traremos mais algumas observações aqui é, durante essa audiência. Eu convido aqui a Luana Azevedo Tempone Godinho para fazer as suas considerações iniciais. Boa tarde a todos. Eu estou aqui hoje representando a Secretaria de Transportes e Obras Públicas. O secretário Marco Aurélio, infelizmente, não pôde vir, porque ele já estava com uma viagem agendada, ele não está em Belo Horizonte. Recebemos o convite meio em cima da hora, mas eu espero poder representá-lo à altura, representar a setup aqui no que couber. É, aproveito para, em nome dele, cumprimentar todos, todos vocês, cumprimentar a deputada, agradecer o convite. E ainda informar que, na semana que vem, sexta-feira, ele estará na região da Vale do Aço, fazendo uma visita. Então, caso tenha interesse em agendar por lá algum, algum encontro, ele estará à disposição para atender. Será sexta-feira próxima? Sexta-feira de próxima, isso. Não, na próxima, na sem, próxima. Ser a mãe, é, sem ser essa semana, na próxima. É, eu falo agora, mais como servidora pública, já trabalhei muito tempo na Agência Metropolitana de Belo Horizonte, então acompanhei a elaboração do PDDI na RMBH. Acompanhei pouco e conheço pouco o processo de elaboração do PDDI na Vale do Aço. É, reconheço que isso é uma competência até que cabe à Agência Metropolitana. É, entrei em contato com eles, mas infelizmente, dado que eles não receberam um convite ou não chegou a tempo, não conseguiram enviar ninguém. Então, fica aqui também a sugestão para a próxima deputada, se puder envolver o diretor-geral da Agência Metropolitana da Vale do Aço, que acompanha os trabalhos ele me passou aqui algumas observações em relação à elaboração do PDDI, como que foi feito até hoje, falou que foi concluído com sucesso os estudos com a Unileste, no final do ano passado, e que agora, como é, impõe o Estatuto da Metrópole, a lei federal, esse PDDI tem que passar aqui pela Assembleia, como foi bem dito, e aprovado em forma de lei. Então, em 2019, certamente eles já estão trabalhando para um cronograma de como que será elaborado, como que serão as conversas com a sociedade civil, com, com as prefeituras do COLAR, da região metropolitana da Vale do Aço, envolvimento da população, porque o estudo foi sim concluído, mas ele não é ponto final, não é apenas um, um, um ponto de partida para outras discussões que couberem, que não tenham sido pontuadas, enfim, não, não, não é um livro fechado. E hum, acho que é isso. Eu, como, enquanto CETOP, apesar de não sermos órgãos competentes para a elaboração do PDDI, me coloco à disposição aqui para esclarecimentos que couberem à pasta. Agradecemos a Luana Azevedo e convido nesse momento o senhor Carlos Eduardo Ferreira, coordenador do eixo econômico do PDDI. Da região metropolitana do Vale do Aço. É, é, boa tarde. É, é, eu, eu estou falando aqui na, na condição de profissional que participou da elaboração do trabalho. Eu não estou falando na condição de profissional vinculado à Unileste. Né? Gostaria de deixar claro, mesmo porque eu já não faço mais parte do quadro da Unileste. É, e eu acho que, primeiro, eu gostaria de agradecer muito a Unileste por me ter dado a oportunidade de ter participado desse trabalho, que, para mim, foi riquíssimo. Trabalhar lá na região, que é uma região rica, é, é uma região com muitas possibilidades, e que precisam ser exploradas. Ah, o que, que é o PDDI? O PDDI, na realidade, era um, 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 era um plano, né? um, um plano estratégico para a região, para os próximos 20 anos. Eu vou falar algumas pinceladas aqui. O meu colega o João Costa, que também participou do trabalho no eixo de arranjo institucional, ele vai falar com muito mais propriedade do trabalho do que eu e que abordou vários temas abordou é, é, a parte de logística a, a, abordou a parte econômica é, a parte social de territorialidade arranjo, é, arranjo é, é, institucional e está me faltando o ambiental. Não é isso, João? E a parte ambiental. É, do ponto de vista econômico, o que, que a gente pode lembrar aqui? É uma região muito rica, produtora de aço. A região, se não me engano, a maior produtora de aço do Brasil. Né, tem lá a Uzi Minas, uma grande produtora, uma grande empresa, a Aperam... Temos também uma grande produtora de celulose, que fica no município de Belo Oriente. A, a deputada, se, se me permite, deputada, nós estamos lá, Belo Oriente, que faz parte do, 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 do colar metropolitano. Se me per, permite a correção, a, a, houve uma mudança na legislação, hoje são 28 municípios do colar, né? É, então nós temos uma realidade de uma região rica, mas que vem perdendo espaço na geração de riqueza no Estado de Minas Gerais. Né? Era uma região que na década, nos anos 2000, representava 3,3% da geração de riqueza do estado e agora já não representa é, 2,5 talvez da geração de riqueza. Vem perdendo espaço. E, como a deputada colocou, a população vem crescendo. É? E, com isso, vem perdendo em renda, vem perdendo em emprego. A, a, a atividade principal da região sofreu muito depois da, da, da crise que o mundo é, enfrentou a partir de 2008. Antes da crise que se abateu sobre o Brasil, mas em 2008, a crise que se abateu no mundo, ela se fez sentir na região. A região sentiu em 2008 essa crise. E houve uma crise de emprego muito grande na região. Né? Então a atividade siderúrgica sofreu muito e a região sofreu. Por quê? É uma região monocultura, é uma região dependente de uma só cultura, a cultura da siderurgia. Né? e todas as outras atividades estão interligadas ali. É, nós temos também a atividade da metalomecânica que também tem ligação, né? Então o que que a gente vê ali na região? Uma grande demanda e isso foi dito pelas pessoas que participaram da, da elaboração do, do, do trabalho conosco, a população que participou nos diversos eventos que a gente fez. Com a comunidade, isso foi dito. Nós precisamos diversificar a economia do Vale do Aço. E é isso que o PDDI busca indicar. Nós precisamos modificar, é, diversificar a economia do Vale do Aço. Não é abandonar a siderurgia, pelo contrário, nós temos que fortalecer essa siderurgia que está colocada lá. Temos que fortalecer. Mas nós temos que criar outras Alternativas de geração de renda para a região. Nós temos que co colocar diversificação, buscando é, outras tecnologias, buscando novas formas de gerar riqueza através de tecnologia, através de educação. E é isso que a gente acredita que possa ser desenvolvido no Vale do Aço. Isso está indicado no trabalho. O trabalho visa proporcionar o desenvolvimento, ou propõe proporcionar o desenvolvimento do setor terciário, do setor educativo, de educação e de tecnologia no Vale do Aço. É isso que o trabalho propõe no campo da economia, com vistas a diversificar as atividades geradoras de riqueza da região. Nós temos já uma, uma área de educação forte na cidade. Né? Nós temos já algumas experiências. Junto com a FIENG, nós já temos lá um, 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 um campo, de, um, já temos um, um laboratório de excelência em engenharia muito interessante. Já temos experiência para se formar alguma coisa no campo da tecnologia. Né? E o setor terciário, que pode ser desenvolvido. Nós temos lá a, a indústria têxtil, nós temos grandes empresas lá de vestuário, que podem também ser desenvolvidas. Eu, eu poderia me alongar aqui em algumas coisas, né, mas poderia ficar enfadonho a gente descer no nível do, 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 da micro coisas aqui. Mas em, em, grandes, em grandes linhas. Que se propõe é isso: a diversificação da economia, buscando formas de defesa da economia da região, para que, se alguma coisa afete um determinado ponto da economia da região, a, a economia se defenda, tendo outras bases para se manter o crescimento é, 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 ali da região. Não é isso. Agradecemos o senhor Carlos Eduardo pelas considerações aqui trazidas e convido nesse momento o senhor João Costa Aguiar Filho, representante do consórcio da região metropolitana do Vale do Aço. Boa tarde a todos. Obrigado, deputada, presidente dessa comissão, é, por chamar. Para a sociedade discutir uma questão tão importante é, como o Plano Diretor de Desenvolvimento do Vale do Aço, nesse processo de, de discussão quase que da viabilidade institucional do Estado de Minas Gerais. Nesse momento, é, pelo que eu tenho de conhecimento, a própria Assembleia Legislativa discute uma reforma administrativa que. Certamente pode impactar a própria região do Vale do Aço. Esse é um motivo de, de preocupação é, de todos, em particular de nós do Vale do Aço, que entendemos que, foi, que conquistamos é, a duras penas é, um, uma institucionalização da região metropolitana, e isso não foi fácil. E a implementação dessa região, com a criação da agência metropolitana, eh, para coordenar as ações do executivo na região, é o que hoje a gente reclama que ela não só deve existir, mas como deve ganhar eh, importância no Estado. A região metropolitana de Belo Horizonte, uma região mais consolidada, de longo prazo, com todo um processo institucional organizado. E a gente espera que a administração do Estado de Minas Gerais é, não atue no sentido do encerramento dessas atividades. Ao contrário, de que ela fortaleça esse organismo, que é o organismo representativo é, da ação do Estado e da ação do Estado naquilo que é, o ordenamento jurídico brasileiro. É, Apontou no sentido de que regiões com a característica do Vale do Aço, quer dizer, regiões é, que têm é, o que a gente chama de conurbação, dessas relações que se confundem uma cidade com a outra, onde uma inicia, a outra termina, como são as cidades de Coronel Fabriciano, Ipatinga, Timóteo, Santana do, pra, do Paraíso, e mesmo algumas outras cidades que compõem o colar metropolitano, é, ter um, um organismo institucional que faça a coordenação da ação das políticas públicas. Então, essa estrutura que foi montada, e a estrutura montada em Minas Gerais, ela é, é até certo modo, exemplo no país de estruturação das regiões metropolitanas, nós reclamamos que no Vale, no vale do Aço isso tem que se transformar em ato concreto nós fechamos uma questão importante é que a região metropolitana também o, o, a institucionalidade da região metropolitana também é uma prerrogativa da própria assembleia legislativa na medida em que o diretor-presidente da, da agência ele é decidido na, região, na assembleia legislativa ah, o conselho deliberativo indica é, três nomes para que o governador indique em caminho um para a Assembleia e quem decide pelo diretor-presidente é a Assembleia. Então, esse diretor-presidente não tem um cargo nomeado pelo governador, ele tem um mandato a ser exercido pela institucionalidade do Estado de Minas Gerais, pela Assembleia Legislativa e pelo Governo do Estado. E isso é muito importante. E, infelizmente, já há muito tempo que a gente não tem isso. Na verdade, nós temos interinidades no, no, na agência metropolitana nós tivemos dois processos é, de indicação na forma que a constituição mineira e a legislação mineira estabelece e os demais foram sempre indicados interinamente como é o atual é, atual direção da, da agência então nós esperamos que a própria Assembleia reclame que essa é uma prerrogativa dela de nomear de decidir pela figura eh, do diretor-presidente e da agência, mas além da agência, é, a estrutura institucional de uma região metropolitana é algo muito importante, porque o conselho deliberativo em Minas Gerais, o conselho deliberativo da agência, ele é deliberativo, como o nome diz, e ele é integrado pelo poder executivo estadual, pelo poder legislativo estadual, por representação dos municípios. E por representação da sociedade civil, embora uma representação pequena, mas a representação da sociedade civil com esse caráter. Então, isso é algo que representa um sério avanço na institucionalidade brasileira, atendendo a um mandamento constitucional de que a sociedade participe, e no caso das regiões metropolitanas, que Estado e municípios atuem conjuntamente para resolver problemas nas chamadas funções. Públicas de interesse comum, que é outra, outro instituto importante a considerar na região metropolitana, que é, a ação é, de um município ou a ação do Estado em um determinado território acaba impactando o outro. E aí não há como tomar uma decisão é, exclusiva de um município, por exemplo, em, em políticas importantes, como a política de mobilidade, como a política de saúde e outras. É, sem considerar os demais. Então, a própria Constituição Mineira, a legislação que instituiu a região metropolitana, determina, no caso de Minas Gerais, que as decisões sejam conjuntas. E essas decisões são conjuntas nesses instrumentos que estão institucionalizados: o Conselho Deliberativo e, em grau de recurso, a Assembleia Metropolitana. Todos com participação. A Assembleia não tem participação da sociedade civil mais participação dos municípios eh, e do poder executivo e legislativo do Estado. Então, fortalecer essa institucionalidade é absolutamente importante, tanto para o Vale do Aço quanto para eh, a região metropolitana de Belo Horizonte. Acerca do Plano Diretor de Desenvolvimento Institucional, o PDDI, foi o, o Estado de Minas Gerais, assim que instituiu, a agência metropolitana contratou é, esse serviço, serviço de elaboração desse plano. A elaboração desse plano foi, é, pelo próprio, pela própria obrigação do contratual, mas também por determinação legal, é de que o plano fosse elaborado com a participação efetiva dos municípios e da sociedade. Um sem número de assembleias, plenárias, em todos os municípios. É, foi realizado. Quem quiser consultar a página é, do PDDI vai ter conhecimento lá da quantidade de plenárias, de assembleias que foram realizadas em todos os municípios, dos quatro municípios é, integrantes da região metropolitana, e é importante explicar isso. Né? É, a região metropolitana ela é composta por quatro municípios. Timóteo, eh, Coronel Fabiano, Ipatinga e Santana do Paraíso. Eh, e existe no Estado de Minas Gerais um arranjo que nós chamamos de colar metropolitano, eh, que são municípios que também são impactados, embora não sejam legalmente eh, instituídos como membros da região metropolitana, não participam efetivamente das decisões institucionais, embora por convênio, por ajuste, por consórcio, podem também é, atuar no sentido do planejamento e da gestão é, metropolitana. Mas, então, é importante destacar que é, o processo de elaboração do PDDI ele foi um processo amplo e, numa dessas assembleias, inclusive, a eleição do que foi chamado de um comitê de acompanhamento. Com representação de várias entidades de toda a região, de todos os municípios da região, e esse comitê de acompanhamento participou de todo o processo de diagnóstico, do processo de elaboração e até a votação final eh, do que foi o projeto do PDDI, para depois ser submetido ao Conselho Deliberativo e à Assembleia eh, Metropolitana. É, isso, esse processo de elaboração ele foi muito destacado e está, inclusive, documentado, porque é algo caro para a região é, metropolitana do Vale do Aço. O Plano Diretor de Desenvolvimento Institucional atende, então, é, a legislação atende à legislação atual, que é o Estatuto da Metrópole, né, a Lei 13.089, a Lei Federal, que veio organizar qual que é o processo e o que, que deve minimamente conter um plano diretor de desenvolvimento institucional. E, nesse sentido, esse plano diretor ele ganha, ou é, ele proporciona autoridade, a chamada autoridade interfederativa, para tomar decisões de interesse regional, de interesse metropolitano, em detrimento de, é, de questões específicas dos municípios embora. Uma do, um dos princípios é a garantia da autonomia municipal, mas há determinadas decisões que elas têm por natureza caráter metropolitano e nesse sentido é, esse organismo é que vai tomar determinadas decisões. Por exemplo, o PDDI prevê o que é chamado áreas de interesse metropolitano. Áreas de interesse metropolitano são áreas é, eleitas ou Dentro do território da região metropolitana, que pelo sua, pela sua característica, pela sua natureza, pelo espaço que ela, que ela se encontra no território, ela, tem, ela atende ao interesse de toda a região e não especificamente de um município. Nesse sentido, ao virar é, lei essa definição do PDDI, essa área passa a ser é, de decisão colegiada de decisão da região e não mais de uma decisão específica é, de um ou de outro município. São elementos que são novidades no processo institucional. Nosso processo institucional é de três entes federativos: da União, dos Estados e dos Municípios. Mas a região metropolitana ela pode é, é, apartar determinadas decisões e de forma ajustada com os próprios municípios, entre eles e com o Estado, tomar decisões que afetam a região toda. É o que eu disse, que a própria região escolhe e indica, conforme a Constituição, aquelas matérias que são matérias regionais, que são matérias metropolitanas, enquadradas nas chamadas funções públicas de interesse comum, e a decisão sobre elas vai passar a ser uma decisão é, de caráter regional. Assim como na própria, é, no próprio plano é, da, da região metropolitana de Belo Horizonte, como o doutor Carlos disse, é, a proposta do plano diretor é uma proposta de buscar viabilizar ou reequacionar o processo de desenvolvimento econômico e social da região é, metropolitana do Vale do Aço. É uma região que se colocou, que cresceu que se desenvolveu que tem indústrias pu pujantes mas que há uma, uma estagnação é, identificada no diagnóstico realizado e isso se dá porque é, de alguma forma é, os investimentos que foram feitos na região principalmente pelo poder público pelo poder público federal eles já remontam a datas é, Há um bom período atrás. Nós não temos nenhum grande investimento na região identificado nos últimos tempos, a não ser é, o início da duplicação da BR-381, que infelizmente vem patinando aí nos últimos seis anos, só nos dificultando quem circula daqui é, para o Vale do Aço. Hoje mesmo a deputada já relatou que, por, por mais uma desses percalços que é ir e vir daqui ao Vale do Aço, é, pessoas não conseguiram chegar aqui ou chegar atrasadas. Quer dizer, nós convivemos com isso já há muito tempo. Se convivíamos antes com o fato da, da estrada não proporcionar segurança, condições para o tráfego, hoje a gente ainda tem um, um adicional, que é uma obra morosa que já dura seis anos, e que a gente não sabe quando vai terminar, em apenas dois trechos, um de 38 quilômetros e outro um, outro menor ainda do que esse e nós temos aí 220 quilômetros só até Ipatinga e mais 100 até Governador Valadares que era o projeto inicial então é, é além de nós não termos investimentos significativos na região o investimento que que deveria ocorrer para proporcionar desenvolvimento é ele não vem seguindo um ritmo que deveria seguir no âmbito do estado de Minas Gerais infelizmente mais uma vez nós, nós tivemos um governo que passou pelo Estado de Minas Gerais uma administração e que não resolveu a ligação de Timóteo à BR 262 com a MG 760. A própria deputada Rosângela Reis foi uma da, eh, das pessoas que muito batalhou para que houvesse retomada dessa obra. A obra teve início, mas enfim. Mais uma paralisação, nós tivemos apenas 11 quilômetros, de um total de 56 que foram pavimentados. Continuamos esperando uma, um investimento que é altamente importante e que vários governos já foram, pelo menos o governo que reiniciou não foi lá inaugurar, mas outros até já inauguraram a obra sem ela ter sido implantada. Uh, o plano diretor vem tratar como diagnóstico de todas essas questões e propor, no sentido do desenvolvimento, já se preocupando com o fato de que Patinga, a maior cidade, representa cerca de 70% do, do, do PIB da região, já estabelecer formas de, de reorganizar a distribuição da produção, do desenvolvimento na região, para que a gente tenha... É, novos focos, novos organismos de centralidades que não fica exclusivamente no sentido de que todos caminham para o centro de Ipatinga, porque nós podemos ter situações como nós temos hoje em Belo Horizonte, em que é, toda uma região desse tamanho acaba é, tendo como referência apenas uma região central e o plano de, da região metropolitana de Belo Horizonte propõe o que eles chamam de novas centralidades. É algo que também no Vale do Aço foi motivo de cuidado. Enfim, é, é importante que se conheça esse plano. Nós temos as administrações que, que atuam hoje nos municípios, a própria nova administração do Estado. É importante que todos tomem conhecimento, porque, até do ponto de vista da lei, nós precisamos de que esse projeto. Vire lei, para virar lei, ele precisa ser transformado num projeto de lei, encaminhado à Assembleia Legislativa. E eu espero que essa transformação do plano, que é um, um grande levantamento de demandas, um diagnóstico de mais de 4 mil páginas, com grandes estudos que foram realizados, e com o relatório do plano, para que ele seja transformado em projeto de lei, mas que ele continue garantindo a participação da sociedade. Continue garantindo a participação dos municípios, a participação da sociedade, para que chegue aqui à Assembleia Legislativa algo que a região do Vale do Aço entende como o melhor projeto para ele ser aprovado e virá o instrumento de orientar o planejamento na região do Vale do Aço. Queremos agradecer aqui as considerações importantes do Dr. João Costa. Que realmente nós temos que conhecer a fundo esse PDDI para que possa ser transformado em projeto de lei aqui nessa casa. E que, infelizmente, o representante da agência não pôde estar aqui, e nem um representante da Unileste para que pudesse fazer a apresentação aqui na íntegra deste plano. Mas teremos outras oportunidades. Eu quero registrar aqui as presenças do Alexandre Maria de Santana do Paraíso, do Eri, vereador de Marliéria, Antônio Maria, vereador de Marliéria, a Patrícia, vereadora de, Car de Piedade de Caratinga, Ronaldo de Oliveira, prefeito de Mesquita. Dr. Euler, ex-prefeito de Mesquita, o senhor Valber Duarte, de, eh, vereador de Mesquita, o consultor Antônio Narras, eh, também a doutora Érica Portela, advogada. Quero aqui registrar a presença da Dilma Aparecida Gonçalves, secretária de Administração e Desenvolvimento de Caratinga. E de Jaqueline Santos, secretária de Saúde de Caratinga, representando o prefeito Dr. Wellington. Concedo a palavra nesse momento ao prefeito municipal de Paba, Geraldo dos Reis Neves, para suas considerações. Boa tarde a todos. Eu quero parabenizar e agradecer a deputada. Por é, preocupar com a nossa região do Var do Aço por essa audiência e dizer que, é, na realidade, o plano diretor da nossa região do Vale do Aço precisa muito mesmo é, as autoridades políticas em geral é, dormir e acordar preocupado com essa duplicação daqui até Baladares. Esse é o ponto essencial com o nosso professor João, né? Disse, é o ponto fundamental para um grande desenvolvimento da nossa região, do Var do Aço, além que é uma região desenvolvida e precisa desenvolver mais. Eu, como prefeito de Ipaba, eu fico preocupado também com o desenvolvimento dessas regiões, é, não centralizar esses desenvolvimentos simplesmente em Ipatinga, Timóteo, Fabriciano, é, Paraíso, o Ipaba está ao lado ali, e o IPABA hoje é um parceiro do Estado. E essa, esse plano diretor tem que olhar essa situação dos municípios. Por exemplo, o IPABA hoje acolheu o, IPA, o Estado com a região para colocar para a penitenciária no nosso município. E, com isto o município nosso simplesmente está ajudando o, o Estado, não o Estado ajudando o município. Nós temos problemas lá com a penitenciária, e, inclusive, até o resíduo sólido do lixo da, da, da penitenciária é a prefeitura que colhe que hoje estão tá a despesa em média aí de 12 mil reais por mês. Então, Ipatinga é, com toda a sua receita é, de Cms, é, a CESITA, Fabiciano tem toda a receita de Cms das grandes empresas lá é, do, do, do aço, né, da Uzimina, da, da, da Peran, é, a Cenibra, lá no Belo Oriente. Então, eu, eu acho quase que tinha que rever esse, por exemplo, a lei Robiude essa lei Robilde, atender os municípios mais próximo que nós estamos sendo assim dormitório de patinga da região que está desenvolvida. Então, agora, por exemplo, R$ um, 40 milhões de reais ICMS no mês de uma cidade centralizada ali, por mês, IPABA, PABA 200 mil. Então, é, eu, que, eu quero que incluí o IPABA nesse plano diretor para enquadrar ele na... na no pensamento do desenvolvimento também dessa região do colar metropolitano, que nós temos também, estamos preocupados, eu, como prefeito, também, não vou só ficar esperando que Ipatinga, é o Vardo Aço, traga melhoria para o IPABA. Eu tenho feito a, nossa, a minha preocupação na educação. Hoje, pelo menos, por exemplo, nós transportamos hoje 750 alunos jovens para fazer curso profissionalizante e faculdade, que não tem essa faculdade dentro de IPABA. Então, prefiro é, dar esse transporte gratuitamente para os alunos, para incentivar os alunos, as pessoas, os jovens, nós, para fazer esses cursos, para a gente não ficar muito para trás no desenvolvimento, na educação, na, na, no lado profissional. E dizer que nós estamos preocupados também, estamos fazendo o trabalho através da Secretaria de Desenvolvimento e Econômico e Social, lá no município, sobre é, expandir o IPABA, apresentando o IPABA na, na mídia, no, no, no turismo, que nós temos muitos. É Muitos sítios, pousadas lá no município, fazer essa propaganda para desenvolver, não ficar só esperando o, o, o desenvolvimento, o, o, a receita do, do aço que tem na nossa região. Antigamente, eu até brinquei, uma época, bem uns 30 anos atrás, você é, é do, do, do Vale do Aço, você tem uma receita grande lá no, na região, é né, do Vale do Aço? Não. Eu só tô, nós só temos a poluição do aço. O dinheiro do aço fica lá dentro de Ipatinga, Timóteo, Fibiciano, mas o, é uma brincadeira que depois disso parece que até melhorou a poluição. É, parece que vocês colocaram mais filtro adequado, adequado a, a purificação daqueles do, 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 do pó que existe ainda em Patinga ainda, mas melhorou muito. Então, eu espero que o Ipaba entre nessa nesse desenvolvimento, essa preocupação do plano diretor da região do Ar do Aço. Muito obrigado, meu deputado, por nos representar como deputado da região. Eu não poderia deixar de estar aqui, né, como prefeito da cidade, preocupado na, com a região. Obrigado. Agradecemos o Geraldo pelas considerações. Eu quero só lembrar, prefeito, aqui, que em Ipaba nós temos ali um tráfego, um trânsito grande até a cidade, é de pessoas que trabalham no Polo, no Ipatinga, que trabalha em Santana do Paraíso, Coronel Fabriciano e que tem esse trânsito diário e de estudo também de pessoas que estudam à noite né? Nós temos um fluxo enorme e além disso de também eu quero ressaltar que Paba, e está cercada pelas terras também da Cenibra, que é uma empresa estratégica, uma empresa das quais eu citei aqui, que compõe o desenvolvimento da nossa região. Então nós temos aí as dificuldades que PABA vem enfrentando aí na questão da, do custeio né, da, da cidade, né, por causa da falta de repasses do governo do estado, do governo federal, do fundo de participação de cada vez cai mais esse fundo de participação. E o que o senhor falou, né, nessa questão da penitenciária também de PABA, e que tem projetos para poder também fazer esse tratamento do esgoto também da cidade, né? Que nesses projetos possamos aí também ter essa esse trabalho integrado com o estado porque se nós não tivermos esse trabalho integrado com o estado e que a ipaba esteja incluído também como o senhor tão bem colocou né que a penitenciária ela tem e gera um custo para o município então importante aí essa colocação do senhor não é, só interrompendo a senhora com toda a crise, com todo o choro meu da nossa região, lá do, do Ipaba, é, nós temos, é, é, com toda essa crise que passou aí, nesses nesse, nesse, dois anos de governo, nós criamos uma parceria muito grande com a Uzi Minas, do Caminho dos Vales, que ajudou muitos municípios ali da região do Var do Aço, que eu, também a Senibra, também, nós fazendo parceria com a Senibra, 45 quilômetros de estrada é, tratada né, com, com o resíduo sólido da Uzi Minas. Então, essa parceria com as empresas USI Minas e a Cenibra, se não houvesse essa parceria, apesar de, da situação, está, as nossas cidades estaria dez vezes pior que não fosse esse trabalho hoje. Agradecemos o prefeito Geraldo Reis e passaremos agora para o senhor. Everaldo Ciriaco da Silva, secretário de Governo da Cidade de Santana do Paraíso. Boa tarde a todos. Primeiramente, eu gostaria de agradecer pelo convite à deputada Rosângela Reis, ela que sempre vem defendendo os interesses do lado do Aço e de Minas Gerais. Né? Queria parabenizar a explanação aqui do professor João Costa, do. É, Carlos Eduardo, né? que muito tem contribuído com a gente lá no, no PDDI, gostaria também de, é, como Santana do Paraíso pertence né, ao Vale do Aço, sendo a cidade caçula, né? 27 anos, vai completar agora no dia 28 de abril, é, nós temos um interesse muito grande nesse PDDI, porque, como a deputada falou no início... A, a expansão territorial, né, do Vale do Vado Aço, ela caminha para Santana do Paraíso, né, cidade, a maior cidade ter, em nível assim, de território do Vale do Aço, é Santana do Paraíso. Então, a gente está bem atento a esse PDDI, participando da, ativamente, assim, das ações que vem acontecendo. E gostaria de agradecer também o vereador Alexandre. Representando o legislativo lá de Santana do Paraíso. E agradecer também assim, pelo convite, estamos à disposição para contribuir no, no projeto. Agradeço as, as considerações do Everaldo Siriaco, e neste momento a presidência passará a palavra aos convidados, né, aos. A presidência agradece aos convidados pelas informações prestadas e dá início dos debates. Esta presidência esclarece que após os questionamentos dos parlamentares será aberta a palavra aos escritos. Todas as manifestações deverão ser feitas utilizando o microfone e ao iniciar sua fala o participante deverá informar o seu nome e a entidade que representa, quando for o caso para efeito de gravação desta reunião. É, gostaria de saber se tem algum inscrito na plateia para que possa fazer aqui as suas considerações. Já foi orientado a inscrição na porta? Já tem alguém que fez a inscrição aí? Não? Então, com a palavra o vereador Alexandre, para, vereador de Santana do Paraíso, por favor, vereador, pode dirigir ao microfone. Uma boa tarde a todos. Meu nome é Alexandre Coutinho, estou como vereador na cidade de Santana do Paraíso. Agradeço aqui a deputada pelo convite. Parabenizo aí toda a mesa composta para esse debate, essa audiência pública é muito importante a palavra já diz desenvolvimento, né? E é isso que nós estamos lutando. Como o representante aqui de Santana do Paraíso e como o senhor Everaldo colocou aqui, a preocupação de ser Santana do Paraíso ali a maior cidade a nível territorial, é, nós temos uma preocupação que foi sentida agora por toda a região, que foi a, a pista né, do aeroporto de Santana do Paraíso, e, e nós vemos ali que o, o aeroporto, é, como se diz, está no território de Santana do Paraíso mas ele atende toda a região do vale do Aço né então nós temos ali uma possível expansão a próxima à cidade nova que vai chegar próximo a esse aeroporto nós acreditamos que o fluxo de veículos aumentará em sentido ao aeroporto por passar por dentro de um bairro e isso preocupa muita mobilidade que esse asfalto não vai chegar até o aeroporto e isso é uma preocupação a nível metropolitano como foi bem colocado aqui algumas alguns territórios né professor que que poderiam passar a ser de responsabilidade da agência metropolitana, porque vai atender o interesse da região. Então, esta é uma, da, uma das preocupações é, desse fluxo. E aí, pensando no desenvolvimento, nós colocamos aqui a preocupação de um porto seco né, em relação ao aeroporto. Nós sabemos que a pista de Santana do Paraíso do aeroporto ela atende aviões de, de porte maior, né, um foco é 100 para cima. Porém, o saguão não suporta então nós poderíamos estar ampliando o desenvolvimento de sentado do Paraíso através de um porto seco aonde pega ali a 232 né, que pode ligar a 381 que nós estamos aí patinando nessa é, nessa rodovia eu, eu, eu vim agora de manhã e fiquei nós ficamos quase uma hora parado em relação a mais um acidente né, isso muito nos preocupa e atrapalha o desenvolvimento e fazendo a análise do PDDI do plano né, diretor de desenvolvimento integrado é, a parte de mobilidade urbana nos preocupa, e aí eu falo da parte da integração das cidades. É, nós temos muitos ciclistas que saem de Santana do Paraíso para trabalhar em Patinga, e vice-versa, Coronel Fabriciano, e, e nós, nós temos poucas ciclovias, e nós sabemos da sustentabilidade né, que, o, que, o, que a bicicleta traz para, para as regiões, e eu vi isso... É, nos eixos no plano de uma estudada sobre ele e está é, registrado no plano diretor isso nos alegra porque o, o trabalho foi muito bem feito e agora a importância de colocar isso como como lei como projeto de lei sendo aprovado e o principal que todos nós esperamos que é a execução né uma outra preocupação que também foi colocada que é a parte de turismo que é um desenvolvimento também para a região né é, é, Coronel Fabriciano, com a Serra de Cocais, Timóteo é, e principalmente Santana do Paraíso, que que tem um, uma beleza natural. O nome já se diz é, paraíso, já vem das belezas naturais de Santana, que também tem que se trabalhar bastante nessa região, como o prefeito colocou de paba com as pousadas. Então nós temos uma região, como foi colocado no início, uma região rica, né, não só na parte de, de indústrias, mas também de belezas que precisam ser trabalhadas. E aí fica aqui a, é, o meu depoimento da importância da união dos, do Poder Executivo, dos prefeitos, em olhar e em ter empatia do próximo. Né? Eu preciso entender que ações que aconteçam num, em um município afetam diretamente outro. Né? A deputada colocou aqui a, a, a situação dos estudantes. Né? Você vai sair de Santana do Paraíso para ir, por exemplo, como foi colocado aqui na Unileste, você vai aí no mínimo 30 quilômetros né, dentro de uma região metropolitana. E nós temos dentro das cidades é, o transporte público, né, a, a parte dos ônibus, em, em, em setores privados, cada, cada cidade com a sua, com a sua empresa de, de, de ônibus né, de transporte público. E por que não essa integração? Né? Também consta isso no, no, no plano. Então, o plano é muito bom, muito bom. É, infelizmente, teve acidente, a participação hoje na, é, não está uma participação grande, mas de qualidade, com pessoas que que preocupam com o desenvolvimento não só da região metropolitana, porque isso acaba afetando positivamente todo o estado de Minas Gerais e, consecutivamente, consecutivamente o Brasil. Né? Então, nós estamos. Foi plantada essa semente, né, E agora tem começado a dar frutos. Então fica aqui os meus agradecimentos à, à deputada pela iniciativa da audiência pública e teremos com certeza mais que o debate, a discussão, ela é importantíssima para nós, para os nossos filhos e para a geração futura. Mas nós já podemos usufruir da qualidade e do trabalho que já foi começado. Meu muito obrigado. Agradecemos ao vereador Alexandre. Realmente, o vereador Alexandre, tenho a concordar com Vossa Excelência no sentido de que esse plano ele ele norteia as ações da região metropolitana do Vale do Aço para os próximos 20 anos. Mas nós sabemos que tem que ter uma convergência entre os gestores para que nós tenhamos aí é, ações. Que possam melhorar a região do Vale do Aço e potencializar ela mais ainda do que já é uma região é, com alto valor econômico, potencial turístico e que possa aí melhorar aquela região, porque nós sabemos aí também que temos aí a representatividade Caratinga, aquela região também de Inhapim. Que tem também uma força econômica grande na produção do café, das hortaliças, né, e que pode ser ainda melhorada na região. Então, são regiões diferentes, né, mas temos ali né, grandes potenciais. Piedade de Caratinga, está aí a vereadora Patrícia, né, que as hortaliças que são produzidas lá vende para a região toda, ainda traz aqui para o SEASA. Então, é, é uma região que a gente sabe que tem o seu potencial econômico forte. Eu convido, nesse momento, a Érica Portela, para a doutora Érica, que é advogada e que é, tem uma grande participação aí nos movimentos sociais. obrigado pela sua presença, doutora Érica. É, boa tarde a todos. Né? Eu agradeço à deputada né, por essa participação, que é muito importante. É, eu sou uma crítica ferrenha do PDDI, da Agência Metropolitana. Já tive oportunidade de conversar com o doutor João Costa no início do PDDI, lá na Unileste. Né? Na época, eu questionei muito porque, naquela ocasião, estava para poder a Assembleia Metropolitana aprovar o PDDI, e, de forma alguma, né, pessoas indicadas têm essa atribuição, que é prerrogativa dessa casa, né, e vê que, neste momento, o PDDI está sendo discutido na Assembleia Legislativa. Isso traz uma tranquilidade muito grande, deputada. A história está de parabéns de trazer essa questão aqui. É, a região hoje ela está muito pouco representada nessa casa, né? hoje falo por mim, né? um contato que a gente tem muito grande aqui através da deputada que ela tem sido nossa porta voz aqui na Assembleia e é, questionamentos, é, questões importantes que foram colocadas que eu gostaria de fazer uma ponderação também. A agência metropolitana hoje, é, desculpa quem pensa o contrário, para mim, ela não trouxe benefício nenhum até então. Ela nem sabe para que veio. O professor falou que essa casa indica o diretor. Eu não conheço um que foi indicado por essa casa. Já tentei, inclusive, descobrir quem que foi aprovado por essa casa, nenhum. Então, só daí a gente já questiona a legitimidade da agência metropolitana. Ela é administrada por uma pessoa que não tem prerrogativa para, para tal. É, grandes problemas a agência metropolitana ela traz, sim. Eu já tive a oportunidade de perceber ingerência da agência metropolitana em questões do município, até em questões de multar os munícipes. O município pensar de um jeito, a agência metropolitana, eu mando mais, então, fica desse jeito. Então, são questões que não tem condição de resolver. É muito complicado isso. Quanto à questão da 381, é, eu quero deixar registrado também, o grande problema da 381 são os famigerados consórcios. Grandes empresas, elas se unem para fazer esses consórcios, e subcontrata outras empresas que subcontrata outras empresas e é isso que ocorreu na 381 nós temos aí o consórcio Isolux que no final da história abandonou né e o povo fica vendo navios né porque o governo federal passa para o estado o estado para, para o município e vão discutir o povo não quer discussão o povo quer ação então nós temos que ter muito cuidado com esses famigerados consórcios né? para a gente ver a quem realmente eles interessam, né? porque nós precisamos de mudar. Se esse não é um modelo ideal para resolver, vamos buscar um. Né? Agora criar os, os consórcios dos municípios. Peço licença para citar um, uma questão que aconteceu em Patinga, também tá em questão de, de troca de lâmpada, né? de, de LED. Foi contratar um consórcio de Montes Claros. Você falou, mas não tem um consórcio do Vale do Aço? Aí, quando você vai olhar, mas por que isso? Então, é preciso averiguar essas coisas. São questionamentos que talvez a região metropolitana poderia né, atuar nisso aí. Né? Ela precisa primeiro saber para que, né, para que veio. É Falar, falar nos municípios. Né? Eu gostei muito da fala do vereador. É, nós temos que pensar em conjunto, mas, para pensar em conjunto, nós temos que entender a particularidade de cada município. Vamos fazer as, as questões de interesse do munic dos municípios, individualmente, que cada um tem sua particularidade, né? igual Santana do Paraíso, é um município com extensão territorial muito grande. E Patinga já é menor com a Uzi Minas. Né? E Patinga sempre viveu né, dependendo da Uzi Minas. Hoje nós temos uma crise, né, tem uma crise interna dentro da empresa, né, que são dois é, acionistas brigando entre si, disputando a direção da empresa, né? e é, virar as costas para aquele que foi desde sempre. Né? que chegou lá pisou na terra pegou na enxada para construir empresa que foram os japoneses né? esse aí parece que não está tendo muito interesse o jogo político infelizmente faz isso né? esquece de olhar o que é melhor para a cidade e olha o que é melhor para os políticos nós precisamos de olhar essa questão também né é, nós são tanta coisa que a gente vai, a gente vai perdendo o aeroporto é outra questão também interessante, né, que nós passamos por um momento muito delicado. É inadmissível Ipatinga perdeu o aeroporto, é inadmissível Ipatinga perder espaço para governador Valadares. Recentemente, nós tivemos até o apoio da deputada, quase que nós perdemos o, o, o Saúl, né, que foi para governador Valadares, e Ipatinga ia ficar com ônus. Né? O Vale do ia ficar com ônus. Então, acho que as pessoas têm que começar a contribuir, e isto a agência metropolitana deveria atuar. Né? Porque, se faz parte da agência metropolitana, outras cidades viu usufruir né? a, a que preço? Nós precisamos de entender isso também. Então, é uma questão muito particular sobre isso, questão de desenvolvimento. Recentemente, Patinga foi palco de uma grande tristeza. Que eu gostaria, peço licença, deputada, para manifestar sobre isso. Eu acho que desenvolver não é só fazer aquilo que é bonito, é respeitar o povo. E Patinga recentemente foram 22 famílias foram tirar do seu sustento porque o prefeito decidiu que fazer o Parque Panema ficar mais belo. Né, pegou essas pessoas, deixou ao Deus dará. Falar em município, falar em questões públicas, antes de mais nada é respeitar o cidadão, porque todo o poder emana do, do cidadão. Esse poder ele é, ele é apenas delegado aos políticos. Infelizmente, isso não está sendo bem é, aceito sobre isso. Né? A gente precisa de olhar, de entender qual que é o foco. Falar em economia, economia para quê? Como? Como que ela vai ser aplicada? Não é só falar em questões de tese. Tese eu posso chegar aqui falar várias teses lindas, bonitas. Né? Advogado faz isso muito bem, em sustentação oral. Né? Eu posso pegar, fazer uma lei horrível, ficar a lei mais bela do mundo, porque palavras né, elas se perdem ao vento mas o povo ele quer, ele quer questões práticas. Nós queremos o que? A 381. Nós queremos concluir a 381. Nós queremos ter garantia que o aeroporto vai ficar em Patinga. Nós queremos as questões da saúde pública, que estão tá um caos. Isso está um absurdo. Nós, quando nós estamos falando em escola, e eu não conheço. Outra, outras, outro lugar que ocorre isso. E Patinga, para mim, é a primeira cidade que tem um hospital que não tem um bloco cirúrgico. Ela não tem. Se precisar de fazer um, uma cirurgia mínima, não tem condição. A pessoa fica dois, três dias lá no hospital, na UPA, e aí? Né? E, e Patinga atende as outras cidades. Como é que nós vamos resolver isso? Né? Quem sabe uma parceria com a escola, né? a universidade de medicina, quem sabe poderia assumir, né? a gente fazer um esforço conjunto, fazer esse bloco cirúrgico do hospital, né? e, junto com a escola de medicina, que a gente pode observar para o Belo Horizonte, né? que a, a, o hospital da, da escola de medicina, ele é referência. Então, não é falar que a pessoa vai ser entregue para a estudante, porque muitas vezes o estudante acaba sendo mais competente do que o profissional, porque ele tem que mostrar para que veio. O profissional nem tanto. Então nós precisamos realmente é sentar e pensar a cidade. É ver o que, é que nós queremos. É pensar, é sentar todas as cidades e com, realmente conversar. Esse plano diretor, deputada, ele realmente ele deveria passar nas cidades, ouvir as deficiências de cada um, o que cada cidade espera. Porque não adianta fazer um plano lindo, maravilhoso, se vocês não conhecem a cidade. Quem conhece a cidade são é os munícipes. São eles que conhecem. Então, fazer aquela história, aquela né, é, é, é contar história. Nós não queremos contar a história, nós queremos efetividade. Né? E mais uma vez eu gostaria de deixar registrado, que eu tô muito, fiquei muito tranquila. Peço desculpa que eu não li o PDDI, né, eu fiquei sabendo é, recentemente sobre isso, participei de várias reuniões lá na universidade. Eu, particularmente, nunca ouvi falar de reuniões que têm acontecido nas cidades. Porque eu acho que essas reuniões são importantes. Essas pessoas deveriam participar. Não é só os políticos, não é só os prefeitos, não é só os vereadores são os munícipes também, porque, que pese eles não têm o conhecimento esperado, mas eles sabem o que é importante para eles. Então, nós precisamos dar voz para essas pessoas. E é nessa condição de voz dos munícipes, a deputada já sabe, eu faço parte de um grupo que chama Unidos por Ipatinga, ele deve ser transformado em um observatório, né, a deputada né, já, já faz parte, né, a gente já... A gente já considera como parte desse grupo, pensando em Patinha, não porque ela não pensa nas outras cidades, né? mas nós já sequestramos a deputada para fazer parte desse grupo. Façam de vocês, que ela vai atender também, com toda certeza. E, no mais, eu faço um chamamento. Vamos pensar a região do Vale do Aço. Vamos pensar a saúde do Vale do Aço. Vamos pensar uma. uma uma, uma solução para 381. Vamos pensar o que é melhor para o aeroporto. Vamos pensar o que é melhor para questões turísticas, serviços. Tudo isso comporta no Vale do Aço. Mas vamos pensar juntos, porque tem muita, muitas pessoas boas, com ideias boas, que podem contribuir. Obrigada, deputado. Queremos agradecer a doutora Érica pelas considerações aqui trazidas e colocando bem, aí, identificando bem a realidade do Vale do Aço, a realidade de Patinga, no sentido, doutora Érica, de que nós temos uma UPA e essa UPA está aberta para o atendimento das pessoas de outros municípios também. Essas pessoas entram por essa porta da UPA vai para o hospital municipal, fica ali dias esperando às vezes um leito para um outro hospital e que poderia ter um bloco cirúrgico no hospital municipal e que poderia resolver os problemas ainda que menores para evitar de ir para outros hospitais. Então nós temos ali dificuldades daquele encaminhamento das pessoas para para direcionar para outros municípios e outros hospitais que às vezes ficam esperando na central de leitos com essa demanda que cai no estado é, esse pedido e que fica ali até uma semana esperando fazer a transferência de um paciente esse é uma das situações que nós temos aí enfrentado dentro de Ipatinga, Caratinga nós temos lá infelizmente o hospital que fechou em Caratinga, que é uma outra situação tem a, apenas a UPA em funcionamento que está sendo mantida pelo município e isso acaba o que gerando ônus para o município. O passo que se tivesse todos na mesma sintonia, na mesma unidade teria condição aí de trazer outras alternativas para esses funcionamentos desses serviços que é prioritário ao cidadão. Então nós temos a realidade do aeroporto. Né, nós tivemos recentemente uma licitação que foi aberta pelo Estado. Foi feito o um reparo da pista. Mas esse reparo ele é para os próximos oito, dez meses. E aí nós vamos voltar com o mesmo problema, o mesmo problema, porque a pista, quando foi construída, foi construída com aquele produto do agregado siderúrgico e ela dilata, diante do calor, ela dilata e ela vai causando ali várias. É, é, Várias fendas na pista e que onde teve que fazer esse reparo recentemente. Então, nós temos aí uma pista para quê? Para dez meses hoje, para um ano, né? Então, é a, é a realidade que nós deparamos. Então, nós temos que buscar uma forma de fazer uma outra pista ali paralelo ou então fazer a pista de fato. Né, e ter um aeroporto paralisado com a região, com aquele potencial que nós temos ali na região, é prejuízo para todos: é prejuízo para o Estado, é prejuízo para os municípios, para o, o, as empresas, é prejuízo. Então, é o que nós temos aí enfrentado, infelizmente, na nossa região do Vale do Aço. A 381 também outra situação a LMG 760 que agora se encontra né, suspensa as obras também outra dificuldade que nós temos ali da 381 e parece que são problemas tão pequenos tão simples doutor né? e que isso para nós é de uma importância tamanha para que nós possamos aí alavancar a economia da nossa região, do nosso Vale do Aço. Quero convidar aqui para suas considerações é, do, o doutor Euler, advogado e ex-prefeito da cidade de Mesquita. Deputada, a senhora me permite? Sim, sim eu cometi pode. uma coisa horrorosa aqui. Eu consertei a deputada aqui na frente, de todo mundo aqui. Eu falei que eram 28 municípios que faziam parte do colar metropolitano falei uma impropriedade, são 24, O deputada está coberta de razão. É, eu falei o só total... para esclarecer, doutor, né, nós temos, ao todo, 28 municípios. Pois é, eu falei Sendo total... quatro, pertencem ao polo da região metropolitana, que é Ipatinga, Coronel Fabriciano, Santana do Paraíso e Timóteo. E os outros municípios, nós temos aí, pertencem ao colar. Então, nós temos aí... O polo e o colar, sendo 28 no total. Tá. Então, vocês me desculpem a vergonha que eu passei aqui em público, na Assembleia Legislativa de Minas Gerais. Você não, desculpa, não tem problema deputado. não, doutor. Depois eu ia esclarecer aí a população, né, as pessoas, né, que são 24 municípios no colar e quatro no polo da região metropolitana. assim a... Luana Azevedo vai fazer aqui uma colocação. É, só em relação à fala da doutora Érica Erika. Érica. É, ao que me consta o processo de seleção do diretor-geral da Agência Metropolitana, tanto da Vale do Aço quanto da Agência Metropolitana da Região, a Agência Metropolitana de Belo Horizonte. É, é um processo estabelecido por um decreto. Ele não é 100% é, decidido e deliberado na Assembleia. Existe uma comissão que é formada no governo, o secretário de governo, é, o secretário de governo indica uma pessoa de planejamento. Uma comissão parece que de quatro ou cinco pessoas. Essa comissão recebe currículos de pessoas interessadas em assumir o cargo de direção da agência metropolitana. Esses currículos são analisados e passados para o governador três nomes. Eles são entrevistados, fazem uma análise de currículo completa e passam para o governador três nomes. O nome escolhido é encaminhado para a Assembleia fazer uma sabatina. É, o tempo que eu estive trabalhando na Agência Metropolitana de Belo Horizonte, eu, eu assisti, acompanhei alguns processos acontecendo conforme prevê o decreto em relação à Vale do Aço. Eu não consigo te dar certeza se esse processo foi feito dessa forma no governo passado, mas o que eu posso falar é que no governo atual o, a comissão de pré-qualificação da agência metropolitana de BH já está formada. Ela está em fase de preparação aí para iniciar os trabalhos e não sei se em paralelo ou em sequência vai ser feito o mesmo processo para a região metropolitana da Vale do Aço. E também gostaria de só complementar e, e colocar aqui uma atenção especial da setop que foi dada para a região em relação à questão do aeroporto, que em menos de 60 dias a gente conseguiu reverter, agimos para poder retomar as atividades aí do aeroporto de Patim. Agradecemos a doutora Luana, doutor Carlos, o senhor quer fazer alguma colocação, viu o senhor aí? É, na verdade, só, é só ajustar a informação. A lei, a lei complementar que estabeleceu é, a agência metropolitana, que instituiu a agência metropolitana, ela diz que a nomeação do diretor presidente da agência, seja da Agência Metropolitana de Belo Horizonte como da Agência Metropolitana do Vale do Aço, ela se dá, é, primeiramente, o Conselho Deliberativo da Região Metropolitana, claro, por indicação do Poder Executivo. Mas esse, poder, esse conselho indica três membros, isso é a lei complementar que estabelece. Esse conselho indica três membros ao governador do Estado, e o governador dos três escolhe um para encaminhar para a Assembleia Legislativa, e a Assembleia Legislativa é que decide. Há no Estado de Minas Gerais, desde é, o, o governo anterior, o que eh, o, o governador chamou de uma comissão de pré-qualificação, porque há requisitos técnicos para que a pessoa assuma esse eh, cargo. Então, é feita uma apuração, eh, indica-se currículos, pessoas são selecionadas dessas dessa lista, encaminha-se para o conselho deliberativo, no caso do Vale do Aço. E o Conselho, então, escolhe dessa lista três pessoas que são encaminhadas para o governador. Aconteceu esse processo no Vale do Aço em três oportunidades. O doutor Thales Rezende foi indicado, aprovado pela Assembleia Legislativa, depois de encaminhamento do governador. O doutor Carlos Magno, que também foi diretor da agência, também foi indicado dessa forma, nesse processo. Ele renunciou no ano. Se eu não me engano, de 2016, aí nós tivemos um período grande, sem indicação é, de um novo diretor, e os diretores que assumiram foram todos interinos, e depois o Dr. Carlos Mafra foi indicado no início, no final do ano de 2017, dessa forma. Eleito aqui eh, pela Assembleia Legislativa, mas ele ficou no cargo apenas se, menos de seis meses, não fez nenhuma reunião do Conselho, não, fez nenhuma, não teve nenhuma atuação efetiva institucional. De lá para cá, nós não temos nenhum eh, diretor da agência designado da forma que a, que a lei complementar estabelece. Essa interinidade não tem previsão legal. Essa é a questão que nós. É, já levantamos algum tempo, e é só para informar porque quem quiser tomar conhecimento são, está lá na lei complementar que instituiu. Esses três diretores, esses sim foram indicados dessa forma que a lei estabelece. Doutor João Costa, obrigado aí, ratificando o nome do senhor. Com a palavra, doutora Érica. É só, um que, é só uma constatação, deputada. Eu já procurei é, esses decretos, né, com essas nomeações e esses, essas passagens né, aqui da, da, na Assembleia. Falo para o senhor, eu não achei nenhum. Se vai fazer de agora para frente, é outra coisa. Mas, no passado, não ocorreu de forma nenhuma. Eu já procurei. Tá? Se o, o governo atual mudou a forma... Está né, cumprindo a lei, está de parabéns, porque no passado não cumpriu, não. obrigado Agradecemos a doutora Érica aí pela colocação e convido o doutor Euler, ex-prefeito de Mesquita e advogado. Nossa, boa tarde a todos aqui. Agradecer o convite da deputada Rosângela para que comparecêssemos aqui, então justificar aqui o nosso atraso que já foi dito pelo Dr. João Costa que esses acidentes, eu nunca vi uma estrada que acontece acidente igual essa rodovia da morte. Então, perdi a palestra do senhor início, peguei o fim. Então, eu nem posso comentar muito, mas só quero agradecer pelo pelo final que o senhor disse aí. Eu já vi que era uma coisa que muito era muito de interesse nosso. Porque a gente hoje é, nem é o lugar para que a gente venha fazer essa, essa lamentação, mas é o que está acontecendo ultimamente, é, nós não podemos sair passear mais, porque qualquer vi viagem que a gente sai daquela região, que é o bloco ali do Vale do Aço, a viagem de volta é ao dobro, fim de semana. Isso é uma vergonha. Sai daqui, uma viagem que normalmente fazemos na nossa região aqui em Belo Horizonte de quatro horas, nos fins de semana ela está passando para oito horas. Né? Eu digo, nós temos um município lá que faz parte do nosso Val do Aço, Braunas, um município, daqui lá vai cinco horas, seis, cinco e meia, seis horas de viagem. Agora, nos fins de semana, estão gastando 12 horas de viagem para ir de Belo Horizonte a Braunas. Então, essa só para fazer esse lembrete, para mais um ponto aí, né, para mostrar essa tal de cruz vermelha aqui, pontilho, essa estrada, a BR 381. E aqui a gente indaga, será que não tinha como assim uma, um ponto de, de, de alívio para os fins de semana pedir para que as empresas favorecessem mais o transporte? Não fizesse essa fila única daqui, a Patinga, uma fila de carro, uma fila. Na volta, a mesma coisa. Geraldo, né? Eu queria isso, só fazer esse lembrete, para ratificar aquilo que o doutor João Costa estava falando. Mas eu quero aqui agradecer a, a, a Rosângela e confirmar todo aquele esforço que ela vem. Ao tempo que eu fui prefeito, fui prefeito por dois mandatos lá em Mesquita, e ao lado da Rosângela, tantas coisas, tantos benefícios nós procurávamos para a região principalmente para a região do Vale do Aço. E quando uma vez nós tentávamos né, sobre a liderança da Rosanja, como até hoje estamos sob a liderança dela, foi quando nós achávamos que esse a gente não, não, nós nunca concordamos em falar que, região do Bar do Aço, que somos do, a região do Vale do que nós somos da região daquele grupo dos 28, não? Que hoje nós temos o grupo dos, dos quatro e o grupo dos 24. Então nós reclamávamos porque, justamente eu, como prefeito de Mesquita, prefeito de Ipaba, Geraldo e o prefeito de Belo Oriente, quer dizer, nós lutávamos para que nossos três nomes fossem incluídos nesse grupo dos quatro. Seriam os quatro, então, que seriam a central ali do Vale do Aço, a central da região metropolitana. Por quê? Porque esses problemas nossos ali os mesmos. Nós somos esse bloco ali unido que tem os mesmos problemas, que sofre as mesmas crises, as mesmas consequências mas a reunião aqui quando fizeram aqui na Rosângela provocou quando aqui viemos e foi realizada audiências aqui e lá em Patinga e a conclusão que se chegou baseada numa lei velha e uma lei arcaica não sei de 1900 e quanto vetaram aquelas nossos propósitos então nós fomos proibidos nós fomos podados de querer fazer parte da região ali, central da região metropolitana então eu tenho uma sugestão aqui para esse ser o nosso desenvolvimento que se voltasse então a procurar uma lei nova, se aquela lei velha não foi postergada, não foi assim substituída por uma lei, para que voltasse esse tema de fazer os municípios fazer essa região do Vale do Aça Central ali se englobasse, engordasse, se ela pudesse ficar com mais esses três municípios, por quê? Hoje, gente, a gente, nós temos uma, uma, uma deferência especial para os quatro. Nós outros lá somos a sobra. Então nós precisamos de ter uma, assim, uma igualdade de tratamento para poder pedir as coisas para os nossos municípios. Então, o Ronaldo Oliveira, que é o nosso município, prefeito lá de município, ele vem falando isso comigo: se meu tempo ele sofria o mês que ele está sofrendo hoje. E ele sofria até mais. Mas isso, o sofrimento sempre aumenta. Então, a deputada Rosângela Reis nós somos baluarte com ela nessa luta lá para a implantação daquela BR 760, aquela uhum. rodovia MG 760, essa a construção de tantos polos de, de saúde ali para a região, lá de Patinga, tanto lutamos, pouco conseguimos, porque ninguém olha a pujança do Vale do Aço na hora de reivindicar, mas só na hora de cobrar, então Doutor João, seu desculpa estar falando essas coisas, mas é para dizer, assim, aquele lado o ressentimento que nós temos por ver uma região que só na imprensa, no, assim, no, no, nos dados estatísticos, nós vemos que a região é isso, a região é aquilo, paraíso, né, vereador? Falam mundos e coisas. Vamos lá na região para saber a nossa realidade, o que, é que nós sentimos por, ser, por fazermos parte de uma região metropolitana. Não vemos resultado nenhum. Praticamente nenhum, nenhum resultado, porque somos, somos simplesmente fazer parte daquele colar. Então, fico aqui o meu desejo, fico aqui a minha vontade, viu, deputada? A senhora continue essa luta. É De parabéns, nós sabemos, sabemos que isso aí é uma... desde que a senhora foi eleita, a senhora já entrou com essa bandeira, continua com essa bandeira, e as poucas, e as poucas coisas que conseguem o Vale do Aço através da senhora. E se aquele aeroporto não foi fechado há uns 8 a dez anos atrás, foi luta da senhora. Eu estava ao lado da senhora para fazer com que o aeroporto não fosse fechado. E agora parece que ele está mais para fechado que para ficar aberto. Mas por quê? Porque eu acho que nossa região metropolitana não está tendo aquela força suficiente para reivindicar aquilo que ela tem direito e aquilo que ela merece ser atendido. Eu faço, eu falo isso como ex-político. Mas, não, mas porque ser um ex-político, não deixei de ser um ex-cidadão ex do Vale do Aço, não. Sou um atual cidadão do Vale do Aço que venho fazer com o quê? Pedir para que os senhores rever, façam uma revisão naquela legislação antiga, para que esses próprios municípios que não, teve, que não tiveram aquela condição de fazer parte da região em si, vai assim, ficar renegado ao segundo grupo, que é o grupo do colar, para que nós fazemos essa inclusão desses três municípios que são ali os pararraizos. Os maiores dormitórios do Vale do Aço, mesmo em si, são as cidades de Ipaba, Belo Oriente e Mesquita. As regiões que são sustentáculos ali da, da, dos fins de semana e essas coisas todas para os moradores dessa região, do, do central dali do Vale do Aço. Eu agradeço todo aí, vim aqui só para deixar essa indignação, esse voto de indignação. Pelo que não é, não é negócio para nós fazer parte só de imprensa, no jornal, nas estatísticas, não. Nós queríamos mais uma realidade mais atuante no Vale do Aço, que essa é, porque por a hora que ela começar a dar aqueles resultados, nós então poderemos ver a Rosângela Reis sorrir mais Rosângela, Nós estamos com saudade daquele sorriso seu, aquele sorriso que você tinha vontade de manifestar, de fazer com que a região Vale do Aço está Crescendo como nós queremos, mas que hoje nós tivemos essa preocupação de ver que você continua preocupada do mesmo jeito. E por quê? Porque não está colhendo aqueles frutos que, tu, que você queria e nós queremos. Muito obrigado. Agradecemos, doutor Euler, pelas considerações aqui trazidas. E quero deixar claro, doutor Euler, né, que o senhor é sempre esse líder aí na cidade, na região e está sempre participando e que essa comissão ela tem a missão agora de nós podermos trabalhar juntos envolver aquela região os movimentos Doutora Érica e de podermos também aprovar esse projeto de lei aqui na casa Então essa é uma primeira discussão mas que com certeza, nós temos outras ações a serem feitas por essa comissão, porque não é só aqui trazer e apresentar, mas nós temos que realmente, de fato, discutir esse plano na exaustão. Né? Tá. É, doutor João, com a palavra. Dizer ao doutor Euler, que nós conhecemos de longa data, é, que, de fato, doutor Euler, é, esse impacto da região metropolitana nos municípios do entorno dos quatro é algo que deve sempre ser considerado. É uma das diretrizes do plano do, do PDDI. Uma das diretrizes institucionais do PDDI é exatamente fazer a revisão da região e é, estabelecer o processo de, se for o caso, ampliação com a entrada de novos. É, municípios no núcleo eh, da região. Então, eh, a chamada conurbação, ou movimento pendular, que é aquele de pessoas que estudam numa cidade, moram na outra, trabalham numa terceira, que isso é muito característico da região, eh, o diagnóstico do PDDI identificou essa situação, que é uma situação muito clara, e já indica como diretriz a necessidade dos levantamentos técnicos, porque a lei estadual estabelece que há de haver é, levantamentos técnicos para é, fundamentar uma possibilidade de criação ou de agregação de novos municípios à região. Além desses três municípios que o senhor disse que estão ali é, limitando... É, com o perímetro do território de Patinga nós temos do lado de Timóteo o município de Marliéria e o próprio município de Jaguaraçu, que é, o, embora o acesso mais comum seja pelo outro lado mas esses municípios fazem ali tangência com o município de Timóteo e sofre grande impacto boa parte inclusive é, da população de Marliéria no distrito de Cava Grande trabalham por exemplo em Timóteo até em outros municípios então, o, o diagnóstico do PDDI já indicou a necessidade dos levantamentos técnicos para, se for o caso, é, a inclusão é, de novos municípios no núcleo da região metropolitana. Uma outra coisa que o senhor falou que é importante é, é vereador, é essa questão assim, de o que a gente sente da região metropolitana efetivamente influenciando é, os municípios. A doutora chegou a falar aqui algo que é importante, mas que não é da lei estadual nem da lei municipal. É da lei federal 6766, que é de 1979 no Brasil, que estabelece que, é, onde há região metropolitana, nos processos de parcelamento, seja loteamento, remembramento, desmembramento é, de lotes, a autoridade metropolitana tem que emitir a chamada licença prévia. Então, quando se institui uma região metropolitana, além do prefeito, ou do secretário de planejamento, ou do secretário de urbanismo, aprovar um loteamento, é, a lei, lá de 1979, que é uma lei federal, que é a lei do parcelamento urbano, ela obriga que a autoridade metropolitana. É, conceda uma, uma licença prévia. então passa essa prerrogativa que é do município em outros municípios, no caso de municípios integrantes da região metropolitana, essa prerrogativa tem que ser combinada entre é, o, a aprovação do município, mas tem que ter uma licença também da autoridade metropolitana. Esse é um impacto que muitas das pessoas falam que ele é negativo, né, porque, ao que era para ser decidido pelo município, acaba também tendo que ter a anuência da autoridade metropolitana. Mas isso, de alguma forma, responde a essa questão de que um loteamento pode impactar muito não só um município, mas outro município da região metropolitana. Daí a necessidade do parecer da, da, da autoridade metropolitana se manifestando. Outra questão importante é que o próprio orçamento do Estado, e no caso do, da região metropolitana do Vale do Aço, infelizmente nós tivemos uma destinação de orçamento para a região metropolitana do Vale do Aço, e até hoje a única verba que nós efetivamente conseguimos utilizar do Estado para a região metropolitana foi a própria elaboração do PDDI que o Estado pagou à instituição que elaborou, mas a destinação de recursos do próprio Estado para a região metropolitana e nós temos até que lutar que esses que os orçamentos do Estado destinem recursos para as questões regionais. Essa é uma outra questão importante uh, a, na figura da, da, da institui, institucionalidade da região metropolitana ao Fundo é, Metropolitano, que é o órgão de financiamento das ações comuns da região metropolitana, e esse fundo ele é organizado no sentido de que o Estado participa e os municípios que vão ter projetos também participem na, na, na proporção de seus da sua população, da sua arrecadação, mas que todos participem no sentido é, do investimento é, na região, quer dizer, os mecanismos existem os mecanismos como existe a previsão uh, do próprio plano diretor, mas essa questão só se resolve na medida em que ele é transformado em lei aqui na Assembleia Legislativa. Mas eu também sou, faço parte das pessoas que acham que nós precisamos de discutir mais e uma coisa que uma proposta que eu encaminho deputada a essa comissão a comissão de assuntos municipais que é uma comissão tão importante é de que Assim como foi realizada essa audiência aqui, mas que a própria comissão, é, e se a senhora assim o requerer, nós vamos ficar muito felizes que a senhora requeira a realização de uma audiência pública da comissão de assuntos municipais lá no Vale do Aço para discutir, para tomar conhecimento, discutir, ouvir as pessoas de, da própria região, as pessoas que estão lá com mais facilidade de acesso para participar de uma audiência dessa e poder emitir opinião eh, de assuntos que estão no plano ou que podem ser incluídos nesse projeto, também encaminhar como proposta dessa reunião para que a autoridade metropolitana atual, mesmo que interino, mas se ela estiver encaminhando o processo de transformação do plano em projeto de lei ou em anteprojeto de lei que ele seja dado conhecimento a toda a região, que sejam realizadas é, plenárias, assembleias, no sentido de que a região tome conhecimento e o plano não chegue aqui sem antes a região se posicionar efetivamente, é, na medida em que o plano está sendo transformado em um, em um anteprojeto de lei para que o governo do Estado encaminhe para a Assembleia Legislativa. Agradecemos as considerações aqui do doutor João, essa de solicitação também da audiência pública no Vale do Aço. Vamos aqui fazer essa proposta, doutor João, para que nós possamos aprofundar mais o debate lá no Vale do Aço. Eu quero colocar aqui a doutora Érica, que é de fundamental importância, doutora Érica, desde a definição. Desse diretor da agência metropolitana, né, que ele é, se defina realmente pela indicação né, do conselho, né, Dr. João, que esse conselho indique a, os três nomes, e esses três nomes é, é, o governador né, define um nome e via para a Assembleia Legislativa, e a Assembleia Legislativa faz a sabatina. Né, definindo aqui quem será o diretor da agência. Então, é importante que nós tenhamos aí pelo Conselho essa indicação, né, e que tenhamos, hoje, ele, nós temos um diretor que ele responde né, pela agência, mas não passou pela Assembleia Legislativa ainda. Então, nós temos aí um interino né, que foi nomeado pelo governo. E que nós tenhamos aí essa definição quanto antes. A gente sabe que o governo agora está nesse processo também recebendo os currículos, e com esse programa é, Transforma Minas, verificando os currículos dessas, desses profissionais, para que possa também ser encaminhado. Então, a gente é, solicita que o Conselho atue nesse sentido. Né? Eu não sei. Quem são os componentes do conselho para que possa fazer essa indicação para vir para a Assembleia Legislativa? É, o conselho é composto, eu vou fazer aqui só para me dar é, transparência, né, e sermos mais claros. O conselho é composto por um item 1, quatro representantes do Poder Executivo Estadual. Dois representantes do Poder Executivo de cada município que compõe a RMVA. Um representante da sociedade civil organizada. Um representante da Assembleia Legislativa do Estado de Minas Gerais. Então, é, como o governo é novo, né, nós também solicitamos aqui a Luana. Né, que possa também já trabalhar essa definição desse conselho né, lá na secretaria, Luana. Nós precisamos aí dessa definição do conselho para que esse conselho possa atuar. Eu recebo a recomendação, mas eu reitero que mais uma vez as agências não estão diretamente vinculadas à Setop, Secretaria de Transporte e Obras. Elas estão vinculadas no atual momento, a Secretaria de Ciência, Tecnologia e Desenvolvimento Econômico, SEDECTS, é, então, isso é assunto para uma outra pasta, mas eu posso encaminhar, sim, o, o, a vontade aqui da, da comissão. É, eu... é um só um esclarecimento o, o Conselho Deliberativo existe, né? o Conselho Deliberativo existe, é, o regimento dele, inclusive, prevê que é uma reunião a cada dois meses e, infelizmente, nós não tivemos reunião nesse período. E que eu não participo de nenhum governo. Eu, na verdade, é, no Conselho Deliberativo, represento a sociedade civil. Não, é, embora eu ache muito importante participar de governo, mas desde 1994 eu não sou membro de nenhum governo, trabalho na. Iniciativa privada, mas voluntariamente participo do, é, do Conselho Deliberativo do Vale do Aço. Essa composição aí ela existe, é regular, os municípios já indicar, indicam, naturalmente. O que deve ocorrer, inclusive, nesse ano, talvez seja uma conferência para a renovação do representante da sociedade civil. Mas toda essa composição ela, ela é existente e o Conselho tem vivência regular. Desde que ele foi instituído no ano de 2012, né? O, os o, os diretores-presidentes que eu disse aqui é, foram indicações de todos os governos, desde o governo do Dr. É, Anastasia, depois o governo do Dr. Pimentel e deve ter agora a indicação do governo do Dr. Zema. Isso. O conselho, então, só uma pergunta, doutor João: ele está vigente esse conselho? sim, está vigente. O conselho fez a reunião no mês de novembro, quando aprovou o PDDI. E além do conselho, nós temos a assembleia metropolitana que também tem uma composição um pouco diferente é, dessa que foi é, emitida. E a reunião do, da assembleia metropolitana ocorreu no, no, no mês de dezembro, em que ratificou a aprovação é, do plano diretor de desenvolvimento é, institucional. Então é, o conselho está instituído e o conselho se renova pela representação, como os senhores puderam ver, dois representantes de cada município. Nós tivemos alteração dos governos nos municípios de Ipatinga e de Timóteo recentemente, mas, assim que o prefeito assumiu, ele indicou novos representantes lá para o conselho, tanto em Timóteo quanto em Ipatinga, e no governo do Estado, certamente haverá é, indicação, assim como na Assembleia Legislativa. Nós tivemos a, a, a nova eleição de deputados, mas o aqui da Assembleia Legislativa, nos conselhos anteriores, participaram os deputados da região representando a Assembleia Legislativa. Certamente, deputada, o presidente atual da Assembleia deve indicar. Os novos representantes para compor o Conselho, e eu acredito que a senhora deve ser uma das titulares indicadas lá pelo presidente. Registramos a presença do doutor Emiliano Soares, advogado de Timóteo, e ratificando aqui as presenças dos vereadores de Jaguaraçu, Eri e Antônio Maria, e também do Hilton, que é presidente. Do Rotary Clube de Jaguaraçu. Vamos passar agora para outra fase. Indago aos convidados se há alguma consideração a ser feita nesse momento. Doutor Carlos, mais alguma consideração? Luana bem é, eu gostaria de reiterar o que eu já falei até coloquei no início de eu não sei como que funciona aqui internamente o convite dessas dessas audiências mas que fosse encaminhado o convite para o diretor atual mesmo ainda que interino da região metropolitana do vale do Aço porque é uma pessoa que não chegou agora com, com o governo do, do Zeme, ele já era servidor do estado há mais tempo já estava trabalhando na agência então ele tem um histórico acho que ele poderia contribuir com as discussões a parte mais técnica está bem doutora as próximas nós estaremos afinando com maior contato né para que ele possa participar e que os outros também poderão participar mais alguém quer fazer alguma colocação eu quero aqui agradecer. Nós estaremos propondo essa audiência pública para o Vale do Aço. Tá? E queremos aqui cumprir a finalidade da reunião. A presidência agradece a presença dos parlamentares, convoca os membros para a próxima reunião ordinária, determina a lavratura da ata e encerra os trabalhos.